E aí pessoal, tudo beleza? Tudo legal? Você está na 08 TV, eu sou o Rodrigo Arcoverde, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Rapaziada, hoje eu vou estar mostrando para vocês aqui toda a linha 2020 que a 08 fez até o momento, tá? Todos os modelos que eu estou mostrando agora são os que a gente tem, né, nós temos disponíveis, tá? Vou estar mostrando aqui as linhas, falando um pouco da palma. Não vou tentar estender tanto esse vídeo porque senão vai ficar muito grande. Eu vou só tentar ser o mais breve e básico possível, então não vou detalhar muito, né? Mostrar aqui, pôr na mão, enfim. Vou estar falando mais a palma que utiliza e o valor, tá? E as cores que tem e os tamanhos que cada modelo nós estamos fazendo. No caso, a luva que tem tamanho 8, a luva que tem tamanho 11, enfim. Vocês vão entender no decorrer do vídeo. Então eu vou começar com a Gladiator, tá? A Gladiator, né? Tá aqui, ela vem com a bolsinha bonitinha, vem o chaveirinho, tá? Vou tirar ela do plástico aqui e vou mostrar pra vocês. Vamos lá. E a Gladiator, ela é a nossa luva aí no látex SSG, corte whole finger, tá? Nós temos ela na cor com dorso preto e também temos ela na cor branca. Tá? Que é uma cor branca para quem não gostar de preto ou para quem não curte o branco, tá? Com látex SSG de 4 mm. Essa luva tá custando uma 170 mais frete, tá? Os valores que eu tô passando aqui é no depósito, tá bom? E aí, se você quiser mais saber um pouco mais sobre, tirar mais dúvidas, chame o Luiz que o contato dele vai estar na descrição, tá? Nós temos nessa cor aqui, corte whole finger, e a branca também é no corte whole finger. Tá? Chaveirinho bonitinho para quando você compra sua luva, vem num desse. Vou mostrar aqui. Como disse, para ser bem simplesinho, bem rápido, para não estender tanto esse vídeo, é mais para mostrar a nossa linha 2020, o que nós temos disponível pelo menos até hoje. Hoje é dia. Tô meio perdido nos dias, não sei se é 8, acho que é dia 8, dia 9, agora eu não me recordo o dia certo que eu tô gravando esse vídeo. Mas é dia 8 ou 9 de abril, alguma coisa assim, tá? Então tá aí, ó, na cor branca, corte, whole finger, tá? 4 mm de espessura do látex SSG. É a nossa luva que tem o melhor custo-benefício aí da marca até o momento, é a Gladiator. Seguindo, a gente tem a linha Power Blade, tá? Na linha Power Blade são mais três cores. Nós temos a Yellow, que é essa aqui, Yellow, e vem no quartzo. Né, no látex quartz, tá? Beleza? Látex quartz. Aí aquele pigmentado. 4 mm também de espessura. Tá aí, nós temos nessa cor aqui. Beleza? Agora vamos para outra cor também. Se você não gosta de amarelo, né? Essa tá custando. Deixa eu ver na minha colinha aqui. Deixa eu ver na minha colinha que eu não me recordo o preço. Tá? A Yellow. Ui! Deixa eu ver na minha colinha aqui. Ela tá R$ 230, tá? Beleza. Já a Blade White, tá? A Blade White, ela vem no nosso látex mais top, né? Que é o nosso látex que a gente está trabalhando com o mais top da marca, que é o Pro Reflex, né? De 4 mm também. 4 mm de espessura, tá? Ela vem no corte híbrido, esqueci só de mencionar, corte híbrido, o finger, flat, o finger também aqui no dedão, beleza? Indicado aí para tanto tempo de chuva quanto tempo seco. Aí na cor branca, que eu gosto muito, esse é o meu modelo favorito aí da marca. Eu sou apaixonado nessa luva. Eu gosto muito de luva branca, palma branca, tá? Beleza? Diferente aquela ali é 230, vem no quartzo. Essa aqui é 250. Vem no contact, perdão. Vem no Pro Reflex, tá? Pro Reflex, que é o látex mais top que nós estamos trabalhando hoje. E também temos a cor toda preta. Para quem gosta aí de cor toda preta. Vamos tirar aqui para nos mostrar para a rapaziada. Toda preta, látex Pro Reflex. Essa aqui já vem no híbrido com roll negativo, tá? Roll finger. Negativo nos dedos do meio, beleza? Toda pretinha, bacana. Látex Pro Reflex, tá? De 4 mm de espessura,
R$ 250, de acordo aqui a minha tabela que o Lulu me passou, né? Cadê? Isso mesmo. Só coluna que eu peço desculpas aí, rapaziada, como eu tô sem editor, mas é isso aí, tá? R$ 250, então tem que estar dando uma coladinha ali. Agora vamos para a linha Force, tá? Vamos aqui de Force One. Force One vem também no Pro Reflex. Látex, saia daí. Vem no Pro Reflex, tá? Pro Reflex, negativo, corte negativo, 4 mm de palma. Aí, que bonito, que bacana. Beleza? Ah, esqueci de mencionar os tamanhos que tem disponível. Nessa aqui a gente faz do 8 ao 11. Na linha Blade, tá? Na linha Blade, do 9 ao 11. E na Gladiator, do 8 ao 11, tá? É o que nós estamos produzindo, beleza? Force One, R$ 250 mais o frete. Agora, seguindo também na linha Force, agora que é a Purple. A Purple, ela vem no contact, né? Quem já utilizou o nosso contact já sabe da qualidade do material, né? Enfim, já sabe da sua qualidade, tá? Ela vem também um corte que nós chamamos ele de Evolution, tá? E um corte que nós chamamos de Evolution, que é um híbrido, são bem legal também aqui, ó, né? Dá pra ver aí, ó, que vem igual o corte da Malca. Quem teve a Malca aí vai relembrar. É claro, ela não faz a volta completa, mas enfim, a pegada é a mesma, a sensação é a mesma. Feita aí do 9 ao 11 também, no contact. O valor dela, deixa eu pegar a colinha aqui. Cadê aqui? Certo, R$ 230. Beleza, vamos para a próxima. Seguindo. Agora vamos para Force Poseidon. Agora vamos para a linha Poseidon aqui, que é uma das mais vendidas também, é um dos nossos carro-chefes, é claro, Gladiator é a mais vendida hoje, tá? Lembrando que todas as luvas são profissionais. Vem também no Pro Reflex, tá? Naquele corte chamado aí Ergo Roll, que a rapaziada chama aí, tem aquela proteçãozinha, tá? Vem com proteções de dedos, tá? Proteções de dedos nos quatro dedos aqui, a proteção, né? A área personalizar, enfim, tá? Corte Pro Reflex, 4 mm de espessura. Essa luva tá custando hoje, tá uma promoçãozinha hoje, R$ 250, tá? Tá na promoção. Não sei quando que vai durar essa promoção, mas se te interessar, R$ 250. E agora vamos para mais uma variação da Poseidon, que é a Gold, tá? Vem com o mesmo corte, vem com o mesmo látex, vem no Pro Reflex, tá? Vem no Pro Reflex, vem também com Ergo Hall, proteções de dedo nos quatro dedos e aquela areazinha, né, de abrasão aí, que muita gente gosta, finger aqui, beleza? Nossa luva aí indicada, né? Essa Poseidon Gold é mais indicada aí para nós, indicamos terrão, society. Quem tá procurando uma luva para esse tipo de campo é uma das nossas indicações, tá? Agora vamos para última da linha Force, a Poseidon Red, tá? A Poseidon Red também vem com as mesmas características, vem no látex Pro Reflex, 4 mm, porém vem no corte Hole Finger. Como diz o meu amigo Cachalote, né? Ô Luiz, ô Luiz, ô Luiz, essa luva aí, entendeu? Essa luva aí, mano, ela vem naquele corte lá, o Street Fighter, mano. Corte Street Fighter é Pikachu Fly, né? Ele fala bem desse jeitinho aí, tá? Vem com as costuras reforçadas aqui, a área de abrasão, 4 mm de espessura do látex, beleza? Um dorso em látex natural, bacana. Proteções, proteções, proteções. Tá custando aí R$ 250, tá? Como eu disse, é uma promoção. O preço original dela é 270, mas no momento tá 250. Eu não sei até quando que vai custar esse valor, tá? Então, não adianta você vir daqui a 5, 6 meses, a luva já tá um pouco mais cara e você vem, ah, porque eu vi no vídeo lá, tá? Lembrando que eu estou fazendo esse vídeo em abril de 2020. Agora vamos para a linha CO. CO, CEL, como você quiser pronunciar. Pronunciar, né? É foda. Pronunciar, né?
Então vamos lá. Bom, linha cell, que é a nossa linha que vem no neoprene, tá? Agora a gente adicionou mais um corte nela, ela vem também no híbrido, tá? No roll negativo, látex Pro Reflex, 4 mm, palma estendida, tá? Isso aqui é uma palma estendida, vou mostrar aqui rapidinho. Tá? Palma estendida, tem um túnelzinho aqui, beleza, um puxador, maravilha, tá? Essa luva também está em promoção, o preço original dela é R$ 310. Hoje nós estamos com uma promoçãozinha de R$ 250 mais frete em qualquer uma das Cell. Nós temos também a All Black, tá? O Black também é, ela tem do tamanho, tá? A Poseidon, já esqueci, a Poseidon Blue, ela tem do 8 ao 11. Já a Gold e a Red, ela tem do 9 ao 11. Essa aqui também, a toda a linha Cell, tá? Toda a linha Cell tem do 9 ao 11. Aí nós temos a toda preta, no corte também, tá? Híbrido, negativo. Látex Pro Reflex. Nós temos a Red, toda negativo. Corte todo em negativo. Aqui, Red, todo negativo. Beleza. Legal. Todo negativo, com o finger no dedão. Tá bonita, top. Legal. E por último, vamos aqui na CO Grey, né? Que é a cinzinha, bonitinha. Que vem no látex quartzo, tá? Também é um látex de excelente qualidade aí, ó. Vem com as pigmentações, beleza? Então aproveita, rapaziada, 250 mais o frete, isso é um depósito. Fazemos via Mercado Livre também, cara. Basta só consultar o nosso gerente de vendas, tá, Luiz? Então essas são as uvas que nós estamos trabalhando até o momento, como eu disse. Abril 2020, essas são as uvas que nós estamos trabalhando, tá? Sobre disponibilidade de tamanhos, consultem o Luiz, conversem com ele, tá? Vá lá, pergunte, tire suas dúvidas. Fiz um vídeo bem simples, rápido, só para mostrar o que nós temos. Depois eu vou trazer o review de todas essas uvas. E aí você deixa no comentário aí qual luva que você quer ver, qual que será o próximo review, tá? E você quer ver aqui no canal, que a gente vai estaremos trazendo aí para vocês, aí sim, mais detalhado, né? Mostrando bem mais, nada dessa correria que eu tô aqui para fazer esse vídeo, né? Peço desculpas aí, eu tô sem editor, como eu falei no outro vídeo lá, quem assistiu lá, tô sem editor, então vou errar bastante, vou falar muita coisa errada, vou prenunciar muita coisa errada, então vamos que vamos, tá? Mas fica aí. Se ficou alguma dúvida, alguma, né? Eu creio que eu não esqueci de nenhum modelo, olhei tudo, é os que eu tenho aqui, né? Eu creio que todos esses nós estamos trabalhando até o momento. É claro, vai ter mais. Vamos aguardar essa pandemia terminar para ver como é que vai ser, como é que vai ser o rumo das coisas. Aí sim nós trazer mais novidades, modelos diferentes, né? Alguns modelos aí ganharam novas cores, novos cortes, enfim. Vamos ver o que que Deus está planejando para 08 aí no futuro. Beleza, pessoal? Então, curte aí, segue nós aí nas redes sociais. Está aí embaixo. Se inscreve no canal que sempre eu vou estar trazendo aí alguns vídeos, mesmo que sendo aqui no meu celularzinho simples e básico, sem as megas produções, com aquela qualidadezinha e por aí vai, beleza? Agradeço, rapaziada. Até a próxima. Falou!